皆さん、こんばんは。テレビうちなわの時間になりました。瀬那葉美恵子です。エリアネ山田さんです。エリアネさん。Boa noite a todos. É sempre muita alegria estar aqui com vocês em mais domingo, né, Mico さん? はい、それではご覧ください。第24回グラン紅白歌合戦憩いの園チャリティーショーの会場にいますビジネズモコアルトザプレーンズグランジ紅白の会場です。こちらにいらっしゃるのが、ブラデスコの、ジェレンチ、オラボミツオキムラさんです。こんにちは。こんにちは。ボンジーア。ボアタージャトゥドゥス。ボアタージュトゥドゥベン。Tudo bem, graças a Deus. こちらにいらっしゃるのが島袋英樹さん、元県人会長、そして、まあ、いろんな分野で活躍していらっしゃいます、島袋英樹さんです。こんにちは。はい、こんにちは。よろしくお願いします。今年もどうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、今年もどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、紅白、今日の紅白ご覧になってどうですか？Sua opinião sobre Kohaku. É muito legal, né? Essa a retomada agora do The Friends aí no Kohaku Tagasen aí, que um tempinho fora, né? Muito legal. Sim. Eiki-san também canta? Ah, eu cantava antigamente. Imagina. Cantava. Cantava, já faz 20 anos que parei de cantar. Ah, sim. Eiki-san foi para a 世界のウチナンチ大会 Festival Internacional de Okinawa. Foi assim, representando de comunidade Okinawa, né? Como foi? Ah, foi ótimo. O Uchi Nanchu Taikai sempre é bom, né? A gente pode encontrar o Uchi Nanchu do mundo inteiro lá, num lugar só, né? É muito bom. Só que esse ano, devido à pandemia, né? Teve muito pouca gente, mas mesmo assim foi bastante animado, foi ótimo. Parece que Havaí e Estados Unidos participaram bastante, né? É, participaram bastante. Lá acho que foi igual anos anteriores, né? Só que daqui do Brasil, América do Sul, foi bastante reduzido, número pouco número. Como era assim, o clima de Okinawa? Ah, Okinawa é sempre bom, né? Sempre é bom, né? Nossa terra, né? É, aqui no Brasil, para mim, é segunda terra natal. Pessoal de Okinawa, né? Bastante alegre, receptivo. É, sempre é bom estar em Okinawa, né? Na pandemia, parava esse Kohaku Utagassen e agora presencial, né? É diferente, né? Muito diferente. É outra coisa, né? Muito, muito
O calor é diferente, né? O sentimento, tudo. Sim. Ao vivo é outra coisa, sim. Outra coisa, né? Lá no Japão, 70 anos, Kohaku. Aqui é 24º. Ah, mas é sempre bom, né? É uma cultura importada do Japão, né? E com força de canto, faz pessoa unir através de música. É muito bom, né? Sim. Hoje em dia, não somente Nikkei, sem descendente japonês, eles estão cantando, né? Muito, né? Tem muitos apreciadores aí da cultura nipo-brasileira, né? E vem trazendo muitos, muitos cantores não Nikkei mesmo, muitos talentos, muitos artistas não Nikkei aí na cultura japonesa. Ai, as pessoas que faleceram fazer parte do grupo The Friends, por gentileza, levantasse o local. Sobre todo o cachorro, Pedro. Hi, konnichiwa. Cada vez você está fazendo sucesso, né? É, com certeza, né? A gente, na realidade, é um prazer participar desse 24º Kohaku Utagassen The Friends, junto com a Paulinha e a Fernanda, né? Paulinha e Fernanda Santaisho, né? Hi. E pra gente é muito importante divulgar a cultura japonesa, né? Através da música e da dança, para perpetuar essa cultura maravilhosa do karaokê, né? Graças a UPK também. Está assim com esse Kohaku também, né? Muito. Você vê toda a parte dos jurados, são jurados da UPK. O Ibihara Sensei, presidente do Conselho de Jurados da UPK. E os cantores são os melhores cantores da UPK que estão aqui. Sim, parabéns, né? Está concorrendo a NHK. Até que melhor que a NHK. Obrigado, viu? NHK, gomenasai. Só que eu prefiro mais brasileiro, né? Parabéns, Miyako-san, pelo trabalho que você faz perante a TV, né? こちらにいらっしゃるのがノサエストレラレニヤマシタさん. Parabéns, konnichiwa. Konnichiwa, é um prazer estar aqui fazendo um espetáculo aqui, esse é memorável. Sim, e elas são dançarinas? São minhas amigas aqui, dançarinas, elas são bem experientes, elas vão abrilhantar meu nome. Sim. É bonito esse estilo de roupa, né? Quem que cuidou? A música já é dos anos 60, então a gente Sim. resolveu fazer uma coreografia lembrando essa música, né? Quem que fez coreografia? Ah, as meninas aqui, né? A Eli, que é a nossa professora de dança. É. Como é que você criou essa roupa? A roupa ela que sugeriu, ela pediu para nós dançarmos na década de 50, 60, aí nós acompanhamos ela. Ela precisa dançar hoje e ela queria fazer um agradecimento à banda The Friends, em especial ao guitarrista Gogô, porque é uma canção que ela queria cantar muito, muito mesmo.
e ela trouxe para vocês também, com todo carinho. Com a canção Kaveoshite, Lucy Hino, Dozo. Cantei Kageoshitaite, número 11. Sim, é música assim, antigo, né? Só que é muito gostoso. É, música bem antigo. Acho que já tem mais ou menos quanto? Uns 70 anos, não é? Camerão, 70 anos? Sim. Ai. Mais de 70 anos essa acho música? Acho que sim, é do aquele cantor Fujiyama Ichiro, né? Então, já é bem antigo. Sim, música muito bonita e eu conheço também. É... O que você achou, assim, 3 anos parado na pandemia, né, Kohaku? Sim, e voltou, né? Sim, eu acho muito bom, né, que voltou. E a gente também, como estava sempre acostumado a cantar no palco, fiquei meio assim, hoje, depois de 3 anos, cantar no palco, a gente ficou meio, sei lá, meio medo. Ficou com saudade. Saudade, sim, né, mas... A gente, muito tempo parado, ficamos muito contentes hoje. Sim. É. Deu para cantar bem, né? Sim, do jeito que eu quis, eu cantei. Já Friends é excelente, né? Ah, sim, sempre, né? Participei até o 2019, sempre participei anualmente, né? Sim. Então, quase assim, Kohaku inteiro cantou. Sim, sim, esse já é 24º, praticamente já participei várias vezes. Então, a amizade também cada vez crescendo, sim, né? O bom do karaokê é a amizade, né? Que... Amizade, é, né? Então, é verdade. Sim. Isso é muito importante. Eu nasci em Okinawa, sul do Japão. É uma ilha pequena, mas eu gosto do Brasil. Aqui é segunda terra natal para mim. Ah, então. Porque tem cada vez cresce a amizade. É verdade. Eu conheci Okinawa também, alguns anos atrás. Adorei Okinawa. Parece Brasil. É igualzinho. Tem goiaba, tem banana, tem isso, abacaxi. Tem primavera, não é? Tem primavera, é, tem ipê. Ipê de Okinawa é o Brasil que levou para lá. Ah, sim. Eu só não que agora tem bastante. Tem, né? Então. Sim. Vai ser bom. グラン紅白歌合戦憩いの園チャリティーショーザ・フレンズビジェズモ・クワルトグラン紅白こちらにいらっしゃるのがノソ・エストレーラ、エストレーラセラキタ・セルト・ポルトゲスセルジオ、谷川さんです。こんにちは。こんにちは。セルジオさん、はい。じゃあ canto? Eu já cantei, já cantei. Qual música canto? Eu cantei a música Qual música canto? Eu cantei a música Ikiru.生きる三河健一。三河健一。Mas não é estilo de Mikao Kenichi, né? É que na verdade a música fala de viver a vida, de apreciar a vida, de sentir a vida, de quanto ela é maravilhosa. Então, sim. Eu já não tenho meu pai mais, sim. Mas eu fiz esse personagem como se fosse meu pai.
que hoje, esse ano faria 99 anos. Então, 99 anos. Que eu me produzi dessa forma e cantei como se fosse ele no palco. Sim, sempre está no seu coração, né? Exatamente, exatamente. A gente nunca esquece, né? Isso, isso. Eu acho que essa música, a letra dessa música, é bem o estilo do que meu pai viveu. Então, eu quero seguir esse mesmo caminho dele. Né? É um exemplo para mim. Eu canto assim com emoção, eu sempre choro, viu? Ah, obrigado. A intenção não é de fazer chorar, né? Mas é de tentar fazer assim, de poder passar uma mensagem positiva para todos, né? Então, dessa vez eu cantei essa música no sentido de falar para as pessoas que em qualquer idade a gente vai conseguir ver as belezas, as preciosidades da vida, né? Você então, interpreta muito bem assim, humanidade, né? Assim, uma época você fez teatro para imigração, né? Show de imigração. Isso, isso, foi um show da imigração. Também chorei bastante, viu? Você deixa chorar bastante. Arigato, muito obrigado, Mieko. Eu queria agradecer, né, a TV Utinai, Mieko-san, toda a equipe, né? Que sempre nos dá apoio, sempre está incentivando a gente, está presente. Isso para a gente e para a comunidade da colônia japonesa é muito importante, né? Muito obrigado mesmo, de coração. Porque nossa vida, assim, sem amigos, não tem graça, né? Isso, exatamente, não tem graça. Não tem graça, então para viver bem, tem que ter boa amizade com todo mundo, né? Isso, Mieko-san, com certeza, né? Sérgio Tanigawa-san deした. Douma arigatou gozaimashita. Maquinarias pesadas usadas em remoção de terra e obras de construções. O Japão é o segundo maior fabricante do mundo dessas máquinas. Elas podem ser extremamente grandes. A cabine desta escavadeira chega a uma altura de 8,3 metros. A caçamba é capaz de recolher 40 toneladas. Esta é a menor escavadeira do mundo usada em locais estreitos. Como é usada em condições perigosas, a segurança do operador é prioritária. Este é o primeiro sistema de máquina pesada do mundo operado remotamente. É usado em locais de mineração perigosos ao redor do mundo. Recentemente, têm ocorrido inúmeros desastres naturais no Japão. Maquinarias pesadas têm um papel vital para remover entulhos e terra, abrindo o caminho para a reconstrução. Elas foram vistas em todos os lugares após o grande terremoto do leste do Japão de 2011. Os trabalhadores de resgate precisavam das maquinarias o mais rápido possível para evitar mais perdas de vidas e propriedades. Já no dia seguinte ao do desastre, demos instruções para levar as máquinas de construção de uma região do Japão para as áreas atingidas pelo sismo. Uma nova abordagem é treinar residentes locais a operar as máquinas caso ocorra um desastre na comunidade. O treinamento é organizado pelo grupo voluntário Open Japan. O pessoal pratica a operação das máquinas. Assim, após um desastre, as comunidades estão melhor preparadas para voltar à vida normal. Há poucos voluntários treinados, então concluímos que a maneira mais eficaz seria ensinar os próprios moradores das comunidades a fazerem este trabalho vital.
Muitos decidiram treinar após terem vivenciado um desastre. É o caso de Saito Yuriko. Em 2019, sua comunidade foi devastada por chuvas e deslizamentos de lama. Algumas pessoas deixaram suas máquinas disponíveis na época, mas não havia quem pudesse operá-las. Então, os voluntários da Open Japan vieram e as usaram para limpar rapidamente a lama e os detritos. Eu pensei que se aprendesse a manejá-las, seria de grande ajuda. Saito quer ser útil se acontecer alguma emergência no futuro. Com outras donas de casas da sua cidade natal, ela resolveu aprender a operar um equipamento. Ela formou um grupo de voluntárias para ajudar áreas próximas afetadas por desastre. A cidade de Matsushima situa-se na costa da região de Tohoku. Julho de 2022. Chuvas torrenciais sem precedentes inundaram a área. A lama deslizou até as portas de algumas casas. Saito correu para ajudar na limpeza. Aplicando as novas habilidades, ela removeu toneladas de lama. A impressão é que não removemos apenas a lama, mas sim o peso no coração das pessoas. Queremos realizar mais trabalhos como esse e ajudar as vítimas. A lama que havia chegado até a entrada da casa deste homem desapareceu. Graças à sua ajuda, meu desespero transformou-se em esperança. Mais pessoas aprendem a operar maquinarias pesadas, preparando-se para emergências. Boa noite a todos! Você está na TV Utiná, no quadro Minutos, Eliane Yamada, que sou eu. Muito obrigada por estar acompanhando a nossa programação. Hoje eu vou contar uma história que se chama O Cavalo Cego. Conta-lhes uma história que em um pasto, à beira de uma estrada, viviam dois cavalos. De longe pareciam cavalos normais, mas quando se observava bem, percebia-se que um deles era cego. Contudo, o dono não se desfez do animal cego. Colocou junto dele um cavalo menor que possuía um sino em seu pescoço, que servia como sinal para o cavalo cego. E ambos pastavam o dia todo juntinhos. O cavalo com o sino estava sempre olhando para o outro para ver se ele o acompanhava. E às vezes parava para que o outro pudesse alcançá-lo. Já o cavalo cego guiava-se pelo som do sino, sempre confiante que o amigo o estava levando pelo caminho certo. Como o dono desses dois cavalos, Deus não se desfaz de nós só porque não somos perfeitos ou temos problemas ou fraquezas. Ele cuida de nós e faz com que outras pessoas venham em nosso auxílio. E algumas vezes, nós somos o cavalo que auxilia. Outras vezes, somos aquele que é ajudado pelo outro. E assim são nossos bons amigos. Muitas vezes, não precisamos de vê-los,
pois sabemos que eles estão por perto. E eu desejo que você tenha bons amigos, que seja um grande amigo, que sua vida seja inundada de muito amor e de muita amizade. Tenham todos um excelente fim de domingo e uma excelente semana a todos. Tchau! 皆さん、 今日の番組いかがでしたでしょうか? 最後までご覧になっていただけたでしょうか? エリアナさん? Nós esperamos que vocês tenham gostado desse nosso programa, né? Hai. Semana que vem tem mais, né, Meko-san? Sim, claro, né? Hai, それでは次の番組まで、さようなら! Tchau!